Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra colorir a minha paleta de slime. Gente, eu tava muito feliz, muito animada, super, hiper, mega feliz pra fazer esse vídeo. Então, gente, se vocês gostam desse vídeo, já vai deixando o like, se inscrevendo aqui embaixo no canal e apertar no sininho das notificações. E compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Solta a vinheta. Don't pick up the phone, you know he's only calling cause he's drunk and alone too. Eu tenho aqui uma base de slime. Pra quem não sabe o que é base, é uma slime branca mesmo. Que eu vou fazer a situação aqui pra vocês verem ela. Eu vou mostrar como ela tá pra vocês verem. Gente, eu achei que ela tá parecida com butter, mas eu não fiz nada. Olha, eu tô seguindo bastante. Ela tá um pouco grudenta, mas tudo bem. Mas ela não tá tão aquele negócio mole, líquido não. Ela dá pra brincar mesmo. Olha, ela tá fazendo bastante clique. Bastante bubble pops. Olha isso. E eu vou tentar fazer uma bolha para vocês verem. Olha a bolha. Ela tá fazendo bastante bolha, na verdade. Ai, deixa eu tirar aqui. Né, gente? Então, eu tenho também alguns corantes, algumas tintas e alguns corantes. Bórax, porque quando eu atingir o corante, a slime ficar um pouco mole, tem um bórax, né? Porque eu acho que quando a gente coloca o corante, ela fica um pouco mais mole. O bórax ajuda tudo, né? Então, ufa que existe bórax na slime da gente. Então, gente, quando eu colocar toda a minha base, né, nessa paleta, eu volto com vocês. Mas antes, vocês devem estar aí perguntando: Duda, por que sua paleta é pequena? Gente, eu achei bom porque minha paleta é pequena. Por quê? Porque quando eu quiser levar minhas slimes quando eu for viajar, aí aquela paleta grandona não vai caber na mala, né? Então, eu tô aqui com uma paleta pequenininha que cabe na mala, super. Então, gente, quando eu voltar com a base da slime pronta aqui já na paleta, eu volto com vocês. Então, gente, agora eu vou dividir os pedaços da nossa slime na paleta. Vamos lá. Vou dizer a vocês que ela tem 5 compartimentos. Então, vamos colocar aqui o de cima. Ai, gente. Desculpa, gente, ignorem esse barulho. Eu vou colocar um pouquinho mais pra ela ficar bem cheinha. Aqui assim, tá bom. Acho que já tá bom. Gente, olha, eu vou colocar mais nesse pedacinho. Gente, eu vou adiantar isso logo pra não demorar. Pronto, já coloquei uma parte, agora vamos colocar outra. Gente, eu já dividi a slime, já coloquei na paleta. Agora a gente vai colorir! Eba! Vou começar por essa parte aqui. Ai, meu Deus. Olha. Deixa eu colocar aqui do lado. Ui, meu Deus. Eu vou colorir de violeta. Gente, eu acho que eu vou colocar um máximo de umas 2 gotinhas por aí. Uma. 2. Eu acho que saiu demais, né, gente? Olha. Eu vou mexer bastante. Ai, que cor linda! Olha isso, gente, aqui tá ficando. Ui, meu Deus. Deixa eu pegar aquilo da mesa.
Olha isso. Mostra aqui, produção, a cor que ficou. Que linda. Eu tô aqui tirando os pedacinhos, né? Pra não mexer. Pra não misturar. Vou colocar aqui 2 gotinhas ou mais. Pronto. Olha. Olha a cor, gente. Olha, acho que ficou mais escuro. Então, vamos colocar na nossa paleta. Voltamos aqui com a nossa paleta e vamos colocar. Só tem bastante cuidado para não misturar. Eu coloquei mais um pouquinho de ativador. Olha. Aí depois eu vou tirar as trilhas de aranha, né? Coloquei aqui. Olha como ficou. Agora vamos para outra cor. Eu vou colorir essa parte de verde. Vai ser tipo um verde clarinho, gente. Ai, obrigada, produção. Gente, agora eu vou colocar o corante verde. Tá bom. Eu quero fazer, gente, o verde bem clarinho. Olha, ficou da cor que eu queria. Ai, meu Deus. Eu vou colocar mais um pouquinho, gente. Eu acho que já tá bom. Eu coloquei mais, mas desisti. Olha, gente, como ficou. Agora sim. Deixa eu pegar aqui o corante. Vamos colocar na nossa paleta, melhor. E olha como ficou. Nossa, igual. Gente, eu vou deixar pra colorir a grandona depois, por último. Meu Deus. Eu vou colocar o corante rosa agora. Consegui ver. Pronto, gente. Eu acho que vai ficar um rosa bem clarinho. Gente, eu vou acrescentar mais um pouquinho de corante. Pronto, gente. Eu acrescentei 2 gotinhas. Ai, meu Deus. Olha como ficou. E foi essa cor que eu queria mesmo. Ui, gente. Deixa eu colocar aqui. Meu Deus. Tem que desgrudar da minha mão. Eu vou colorir de azul agora. E vou reutilizar a tinta. Eu vou colocar aqui dentro. Gente, eu vou colocar bem pouquinho, que eu quero um azul bem clarinho. Eu acho que saiu demais. É verdade, gente. Não. Tá muito mole. Gente, é sério. Mas como eu vou mais mexendo, não vai mais. É, gente. Ficou muito escuro. Não era assim que eu queria, mas tudo bem. Olha. Ficou assim.
Ficou linda. Ficou? A produção achou bonita, gente. Eu gostei muito. Né? Não era essa cor que eu queria, mas tudo bem. Eita, tem que lavar a mão. Exatamente, porque se eu ficar com essa mão assim, vai misturar com a outra cor, né, gente? Eu vou colorir. Então, eu vou lavar a mão e quando eu voltar, eu vou estar com essas mãos limpinhas. Aí a gente coloria essa slime. Bom, gente, eu já lavei as mãos. Agora, vamos continuar. Eu vou tirar aqui a nossa última slime. Ai, meu Deus. Ui, meu Deus do céu. Consegui tirar. Vou colocar ela aqui pra vocês. Eu vou colorir ela de amarelo. E olha o estado da mesa. Gente, eu vou juntar aqui a tinta que ficou na mesa. Na slime. Agora, vamos colocar na paleta. Então, gente, olha como ficou nossa paleta. Aqui, eu comecei fazendo o roxo, o verde de segundo lugar, o amarelo de terceiro, o quarto o rosa e o quinto o azul. E foi assim que terminou a minha paleta. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. E compartilha também que eu vou fazer um vídeo decorando essa paleta de slime. Um beijo no seu coração. Tchau! Ah, mas antes eu não vou esquecer de vocês se inscreverem aqui embaixo no canal e dar o like. Deixa eu pensar a meta. 100 mil likes eu faço a segunda parte dessa paleta. Tchau, gente! Um beijo no coração de vocês, bem fundo. Tchau!